nosso coleguinha aí, nosso companheiro. Sem vergonhazinho, só na bananinha, ó. A natureza é bonita demais, gente. A gente tem que conservar mesmo, tem que manter, ó. Nossos parceirinhos aí, ó. O outro tá ali escondidinho ali em cima, sem vergonha. Comendo as bananinhas deles, enchendo a barriguinha. Olha lá, sem vergonha. Muito sem vergonha, muito safado.